Eu quero tchau. Cheguei na balada todinha pra me imitar. Aquela já tá todo mundo quer tchau tchau. O irmão me chamou, só tchau tchau. Eu contei que era tipo tchutchê, não. É uma da tchutchê, o urso pegou menininho do tio. Eu quero tchu. Vai no tchu, Lauren. É aquela que ela ouve também, ó. Tá tudo. Eu quero tchá. Eu quero tchu tchá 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 tchá.